Por falar em criminosos, eles também estão se passando pelo governo federal em mensagens fraudulentas sobre a restituição do imposto de renda. Ô, Rony, vem pra cá, ele volta ao vivo e tem as informações, um alerta pra lá de importante à nossa população. Não é isso, Rony? É com você. Exatamente, Tracy. Hoje a gente já falou sobre esses crimes, né? Amanhã foi disso, a gente já vai entender um pouquinho sobre esse novo crime que a gente está colocando agora, que é justamente sobre esses falsos PIX, esse golpe, né, que as pessoas estão se passando por pessoas da Receita Federal. Vamos conversar agora com o José Walter, que é auditor fiscal da Receita Federal, vai explicar para a gente um pouquinho sobre como é que está acontecendo esses golpes. Bom dia, doutor. A gente quer entender um pouquinho sobre o que é que está acontecendo de fato. Pois é, é mais um, né? Nós estamos aí num mundo digital muito propício a golpes. Então, esse novo golpe, ele começa com uma mensagem de SMS, né, alertando o contribuinte que o prazo da restituição dele está terminando. Então, só aí, nesse primeiro passo, o contribuinte já pode identificar que não existe essa linguagem na Receita, né? Vencer a restituição. Então, isso não existe. Também ele já deve dar um time, né, um tempinho para raciocinar que não existe essa linguagem. Depois ele passa para um segundo momento mandando um link, que o contribuinte confirma, né, que quer restituição, e aí ele manda um link malicioso, obviamente, onde ele vai pedir o CPF, o nome da mãe, inclusive a senha Gov e um Pix. Né? E bem aí também é outra armadilha, porque a Receita não pede essa senha Gov. Né? Se você estivesse num ambiente seguro, você só colocaria ali a senha Gov, mas não, ele, através desse link malicioso, ele leva você para um site falso, que imita o site oficial, né? E aí pede esses dados. E bem aí o contribuinte já está, digamos assim, já sem segurança, porque... Primeiro, esse link, ele não tem a terminação gov.br, que é uma terminação, né, um domínio, como a gente chama na linguagem informática, dos sites oficiais do governo federal. Então, se não é gov.br, ele já deveria parar ali, viu o link, ele já pararia ali. Mas aí ele continua, e aí no final ele vai fazer, digamos assim, a armadilha final, que é dizendo que o contribuinte vai receber aquela restituição e que ele deve pagar uma taxa para o governo, para o Banco Central. Também é outra coisa que não existe. Então, resumindo, restituição do imposto de renda, a Receita ela coloca automaticamente na conta do contribuinte, que ele informa na época da declaração. Então, não tem essa história de mudar de conta. Ele já informou lá, pronto. E, finalmente, a Receita Federal quer alertar que as pessoas só devem acessar dois ambientes seguros. Um é o próprio site oficial da Receita Federal, gov.br/Receita Federal, né? E o outro ambiente seguro é o ECAC. Então, fora desses dois ambientes, ela não faça nada porque é muito perigoso, né? Então, essas são as informações que a Receita Federal quer prestar aos nossos contribuintes para que eles evitem de cair nesses golpes. Bom, e esses golpes têm se tornado cada vez mais frequentes, Tracy, então é importante que esteja atentos, principalmente a esses detalhes que às vezes a gente deixa passar despercebido, como por exemplo o .br no final, que é o domínio dos sites do governo federal. Então a gente segue acompanhando essa situação, qualquer atualização a gente traz ao vivo. Tracy. Com certeza, viu, Rony? Muito feliz por essa mensagem sendo passada aqui dentro do nosso Piauí no Ar. Nossa função é essa, alertar quem assiste a gente, o nosso telespectador, o consumidor. Obrigada pelas informações, eu te espero amanhã com muito mais informação aqui dentro do nosso Piauí no Ar.